Então, meus amores, eu vou ensinar essa florzinha aqui para vocês hoje. Ela é toda com ponto rococó. Então, bora começar. Eu vou fazer na cor caramelo, porque eu vou fazer um aplique no colete. Agulha de 6 para 1 milímetro. E eu vou fazer em volta do dedo. Eu vou dar 20 voltas em torno do dedo. Deixa eu afastar aqui para não confundir a imagem. Feitas as 20 voltas, eu vou tirar do meu dedo e eu vou encapar com pontos baixos. Aqui no começo, às vezes, é meio complicado mesmo. Mas você vai encapando. Ó. Pontos baixos. Pessoal, aí eu dei só uma volta de ponto baixo, tá? Ou você, antes de fechar aqui, ó. Deixa eu tirar aqui antes de fechar para vocês verem. Ó, ou vocês afastam assim, ó, para juntar os pontos e ele ficar mais junto, que também fica bem legal, ó. Que aí ele fica tudo juntinho, tá vendo? Senão fica feio se vocês deixarem espaçado. Eu já tinha preenchido, ó. Aí eu afastei para juntar. Olha o tanto que eu vou ter que preencher de novo. Então, pessoal, é super importante fazer isso para os pontos ficarem bem juntinhos. E agora, nós vamos começar a fazer o ponto rococó. Nós vamos fazer três correntinhas. Mais uma, nós vamos fazer quatro correntinhas, né? Quer dizer, e nós vamos dar assim, ó, em torno da própria agulha as voltinhas. Ao todo, vão ser 16 voltinhas. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eu dei de duas em duas para não ficar toda a vida contando. Ó, nós fixamos no mesmo ponto, puxamos tudo. Às vezes o primeiro ponto rococó que vocês fizerem aí não vão ficar legal, não vai sair, vai engastanhar, mas vão treinando que dá tudo certo, tá? Só treino mesmo. Fechamos tudo, então vou fazer mais duas correntinhas, dá 16 voltas em torno. E nós vamos fixar pulando um ponto no próximo. Vai dar um espacinho aí. Ó, eu tiro até, eu fico tranquila para passar. Se você ficar apavorada, às vezes o ponto não vai mesmo. Tem que ficar mais tranquilo. E nós vamos fazer mais duas correntinhas. Dá 16 voltas. Ó, pular um, fixar o outro, puxar tudo. E nós vamos fazer assim toda a volta do miolinho. Então, meus amores, ó, já ficou assim. Agora, o que que nós vamos fazer? Nós vamos fazer um ponto baixo. Opa, escapuliu. Um ponto baixo. Mais outro ponto baixo. Nós vamos encapar aqui, ó, com três pontos baixos.
em cada arquinho. Então, um arquinho, nós fazemos um, dois, três. No próximo arquinho, um, dois, três. E vamos fazer assim toda a volta. Agora, meus amores, depois de preenchermos com pontos baixos, nós vamos fazer um ponto rococó. E para começar o ponto rococó, nós temos que fazer quatro correntinhas. Nós vamos fazer um ponto rococó, 16 pontos aqui em cima do ponto de baixo. Então, eu dei 16 voltas em torno da agulha. E vou prender aqui e puxar tudo. E prender aqui. Eu desmanchei um outro trabalho, por isso que a minha linha tá assim. Ó. E agora nós vamos fazer cinco correntinhas. E nós vamos fazer outro ponto. Pegando aqui entre os pontos. E nós vamos puxar tudo. Então, o que que vai acontecer aqui? Um ponto rococó vai ficar em cima do de baixo e o outro vai ficar no intervalo. E nós vamos fazer isso tudo em volta. Então, meus amores, são muitos pontos, porque vão ficar aqui o dobro de pontos daqui. Aqui em cima. Eu não terminei todo ele, mas você vai fazer assim toda a volta, tá? E aí, como eu vou fazer um colorido, se você quiser fazer colorido, você usa outra cor, mas se você quiser fazer toda a mesma cor, você usa a mesma cor, tá? Eu vou pegar outra cor natural, e esse aqui é o caramelo. Depois que eu já tiver terminado de preencher tudo, eu vou fazer meu acabamento, que vai ser com um pontinho, tipo um lequinho no final. Quer ver? Deixa eu pegar a flor para vocês verem. Achar ela aqui. Essa outra flor aqui, ó, é parecida também. Aí eu vou ensinar para vocês como que faz esse pezinho, tá? Que ela é menor. Mas deixa eu pegar minha redondinha aqui para mostrar para vocês. Ó. Aqui no acabamento fino, aqui eu não coloquei em cima de todos. Ó, tá vendo que a outra parte aqui eu pulei um ponto de baixo, só pus no intervalo, ela fica menor. Então, você tem essa opção. Mas eu fiz para vocês aquela bem grandona, ó, essa aqui. E vocês podem brincar. Uma hora pode fazer aquela lá, outra hora faz uma grandona. Deixa eu ver se eu consigo pôr minha mão aqui para ficar mais legal para vocês verem. Ó. Essa aqui, tá? Tá vendo? Ela fica com bastante ponto rococó. E nós vamos fazer tipo um lequinho aqui de acabamento. Tá bom? Então vamos lá. Virou uma bagunça de linha aqui, mas vai dar tudo certo. Ó. Nós vamos pegar e fazer prender com um ponto baixo, né? Nós vamos aqui já escondendo a linha, ó. Nossa linha aqui, ela já vai passar por dentro, tá? Então, nós vamos fazer um ponto baixo, um meio alto, um ponto alto, dois pontos altos e volta com um meio alto e um baixo. Ó, fica o lequinho.
Aí eu vou continuar escondendo a minha linha aqui. Então, vou fazer um ponto baixo no próximo, um meio alto, um ponto alto, dois pontos altos, um meio baixo e um ponto baixo. A mesma coisa na outra carreira, no outro arco. Então, vamos mais um para vocês observarem direitinho. Então, vou aqui, faço um ponto baixo no próximo aqui. Um ponto meio alto. Agora, dois pontos altos. Um meio alto de novo e um ponto baixo. Ó, essas duas cores eu achei que combinou bastante, né? Ficou bem legal. E vocês vão fazendo assim toda a volta, até ele ficar desse jeito, tá bom, meus amores? Olha quantas flores que nós vamos ter que aprender, ó. São muitas flores, muitas, muitas e muitas, tá? Então, um beijo para vocês e até a próxima flor, tá bom? Beijos, fiquem com Deus.